I do. So you don't care about the money? Well, yes, it's true. And I'm so blessed to be fulfilling my destiny. All material things could mean less to me. Only thing I ever could need is a Seraph. Olá, galerinha aqui do canal do vídeo Pedro Games. Hoje eu vou ensinar você como fazer uma intro. Você vai precisar do aplicativo Viva Vídeo. Esse aplicativozinho aqui, vocês vão precisar dele. Ao vocês baixarem na Play Store, vocês vão abrir. Quando você abrir, vai aparecer filme de fotos. Vocês vão selecionar filme de fotos. E quando você selecionar, automaticamente vai aparecer todas as suas imagens no seu dispositivo. Pera aí, galera, deixa eu dar uma carregadinha. Vocês vão apertar aí filme de fotos. E vai aparecer todas as fotos do seu dispositivo. Depois que aparecer todas as fotos do seu dispositivo, eu vou selecionar uma parte aqui que eu tinha feito. Você vai selecionar e vai aparecer embaixo. Zero imagem, então vou selecionar essa daqui. Aí uma imagem. Duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Vocês apertam em concluído. Concluído. Aí vai carregar. Vocês escolhem o seu tema. O meu eu gosto de escolher aquele memento. Esse aqui, memento. Fica bem legal. Aí você adiciona sua música que você quer. Você vai aqui nessa setinha aqui pro lado aqui. Quando vocês apertar, vai aparecer uma lista de música para você baixar. Você aperta minhas músicas. Aí quando você apertar, vai aparecer as músicas do seu dispositivo. Vou botar essa daqui. Essa daqui. Pronto. Aperta em adicionar. Aí tem a duração de cada imagem. Geralmente, quando você abre o aplicativo, tem 3 segundos. Geralmente, ou os 3 segundos também para fazer minha. Quando pronto, galera. Esse é mais um tutorial. É como você fazer uma intro sem PC com apenas só o seu celular manualmente. Então, esse tutorial, eu quero que você deixe seu like. Quem não se inscreveu no canal, se inscrevam. Valeu, galerinha, até mais.